começando a fazer isso porque às vezes eu gosto de tocar violão e aqui a gente não tem muito tempo, então quando eu quiser tocar violão eu vejo o vídeo. Eu acho que é o efeito quase mesmo. Eu acho que é o mesmo. O cérebro não sabe diferenciar o que ele vê ao vivo e o que ele vê filmado porque os neurônios são os mesmos. Não sei, o nosso. Desliga? É.